E aí galera, o Faz Caber veio conferir de perto o Cut and Paste, a etapa brasileira classificatória da grande batalha do design. Diz aí, Marcão. O festival aconteceu aqui no Clube Atlético de Medicina da USP em São Paulo e contou com palestras, workshop, música, enfim, tudo num clima de festival. Confere o esquema aí que tá bem legal. Cut and Paste é uma batalha de designers ao vivo. É um evento que surgiu em Nova York em 2005. Esse ano ele acontece em 10 cidades do mundo. É Berlim, Tóquio, Bangkok, México. É a primeira vez no Brasil. E a Ideia Fixa trouxe o evento para São Paulo esse ano. Uma das pessoas que trabalham comigo, que é a Camila, já tinha um contato com o John Fiorelli, que é o dono do evento. E aí ele se interessou em trazer o evento para o Brasil e quando ele veio, ele entrou em contato com ela e a gente começou a ver se rolava e tal. E aí bateu um martelo ali por junho e desde junho a gente está trazendo tudo isso que estão vendo hoje aqui. O Cut and Paste é um evento importante porque eu não me recordo de eventos assim dessa magnitude e de nome internacional no Brasil. Eu acho que o design ainda sofre um pouco com essa coisa de não ter uma agenda bacana e regular de eventos. Eu acho que todo bom quadrinista ele precisa ter um pé no design, né? Assim como todo designer tem que entender um pouco de quadrinhos também, porque são linguagens que são gráficas e são praticamente irmãs. O que eu acho muito interessante na mecânica daqui e que eu acho parecido com a música, no caso, a energia da galera, de você ter uma interação com o público mesmo, assim. Os caras que estão no palco agora, eles são designers, mas eles são quase rockstars, assim. Eles estão mostrando a arte pra galera e vindo essa energia que tá vindo do público. É um evento como esse que a gente consegue juntar duas coisas importantes. Acho que a nova geração de desenhistas, de ilustradores que estão vindo por aí, o pessoal que está sedento por informação, e também você encontra os veteranos, são caras que têm informação para passar. O que é mais interessante aqui dessa edição é que normalmente nos outros lugares a gente tem só a batalha mesmo. E aqui no Brasil, como está a Ideia Fixa fazendo, está essa bombação completa, não se contenta fazer só batalha, tem que ter um monte de palestra, tem um monte de evento acontecendo junto. Muita gente fazendo design, muita gente fazendo ilustração, isso é positivo porque as pessoas estão falando disso e falar disso, quanto mais falarem disso, é uma coisa boa. Pela minha experiência, acho que fechar uma revista é muito mais difícil, mas mesmo assim, acho que quem topa fazer uma ilustra em 15 minutos não é fraco, então todo mundo tem que prestigiar quem resolve subir no palco para fazer o que sabe na frente dessa galera, né? Foi casca grossa, mas se pensar que a gente encara fechamento diário, fechamento semanal, se pintar na frente a gente manda ver.